Olá pessoal! Hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês a respeito de livros que eu me recuso a ler. Esse vídeo aqui é inspirado em um vídeo do GF, do Kick Freak, então eu vou deixar o link para o vídeo dele aqui embaixo na descrição do vídeo. E é um vídeo onde ele cita livros que ele se recusa a ler e dá os motivos dele. Eu achei um conteúdo bem legal e tem realmente alguns livros... E quando eu paro para olhar para eles assim, são livros que eu definitivamente me recuso a ler, sair que jamais eu vou chegar perto daquelas histórias. Mas antes de falar para vocês quais são elas, eu queria te convidar a assinar a minha newsletter. Duas vezes no mês, uma vez a cada 15 dias, né? Eu tenho feito o um envio de um conteúdo por escrito, e que tem relação aos meus livros. Fala a respeito de curiosidades das minhas histórias, como é que as ideias vêm. Como é que eu desenvolvo os personagens? Como é que eu escolho os cenários? Como é que eu fiz para publicar meu primeiro livro? E também estou dando alguns spoilers a respeito do meu livro novo que vai sair nesse primeiro semestre de 2023. Se você gosta desse tipo de conteúdo ou ficou curioso, aqui embaixo na descrição do vídeo tem um link para você conhecer a newsletter e assinar e passar a receber então esse conteúdo diretamente no seu e-mail. Aqui embaixo também tem diversos links úteis, como o link do nosso grupinho do Telegram, que é um grupo de aviso. É um grupo onde normalmente eu vou falar ali pra vocês que tem vídeo novo ou que tem alguma promoção que eu acho que vale a pena na Amazon. Tem link das minhas redes sociais. Não, tá tudo aqui embaixo, inclusive o link da Amazon. Caso vocês decidam comprar alguma coisa por lá, comprando através do meu link me ajuda bastante, porque eu recebo uma pequena comissão e você não paga nada mais do que você já ia pagar. Pelo aquilo que você vai comprar então bora lá quando eu comecei a pensar em livros que eu listaria aqui pra vocês os primeiros livros que vieram em mente para mim são livros que eu acho que são pesados demais eu tenho algumas questões com algumas leituras eu não gosto de livro de história uh, sofrida tá eu não sou o tipo de leitora que eu gosto de ler sobre dor e sofrimento, e chorar com o livro, do tipo, ah, esse livro me derrotou, eu amei cinco estrelas. Não, eu não sou esse tipo de leitora, e eu também não gosto de alguns tipos específicos de história, quando mostram, por exemplo, crianças em situação de sofrimento, isso é uma coisa que eu não gosto de ler. Então, tem alguns livros que eu sei que tem essa carga emocional, que eu sei que são esse tipo de história, e que, sinceramente, eu prefiro me manter... Bem distante. Dentre eles, por exemplo, Uma Vida Pequena. Definitivamente esse não é um livro que eu vou ler, eu sei um pouco a respeito da história, já assisti diversos influenciadores falando a respeito desse livro, inclusive peguei spoilers do livro de propósito, para realmente saber do que a história falava, do que a história trata, para saber se eu iria ler ou não, porque foi um livro muito comentado. Foi um livro que muita gente leu, foi um livro que ficou muito hypado e eu vi diversas opiniões e cheguei à conclusão que, definitivamente, essa não é uma leitura para mim. Outro livro nessa pegada é aquele Sombria Vanessa, que fala sobre uma mulher já adulta e ela tá ali, se eu não me engano, na, na sessão de terapia e ela começa a entender que ela estava em um relacionamento abusivo, que ela foi abusada. E aí, o livro vai falar basicamente sobre isso. Esse também é um tipo de livro que, sinceramente, eu não curto ler. Eu entendo quem goste de histórias de dor e sofrimento, quem goste de sofrer com, com, com livros, mas, definitivamente, esse não é o um motivo por qual eu gosto de, de histórias. Eu gosto de ler também porque eu escrevo, tá? Nas minhas histórias, vocês não vão encontrar esse tipo de coisa, eu vou avisando vocês. Eu gosto de histórias que me levem pra conhecer outras culturas. Que conhecer outras realidades, muitas delas, obviamente, são sofridas, sim, mas que, sabe, que, que sejam histórias uh, alegres, que sejam histórias que tragam, apesar de dor e sofrimento, mas que, que tragam algo de positivo também. Não que seja só, só sofrência, sabe? Eu gosto de histórias que me façam viajar para outros mundos, definitivamente os planetas, atravessar portais mágicos. Viver vidas que eu não conseguiria viver, sabe? Uma bruxa, uma fada, um dragão, uma aventura, uma guerra. Eu gosto de livros assim. Então, livros como uh, Uma Vida Pequena e Sombria Vanessa, que retratam grande parte realidade, não são leituras que eu curta. Fazer. Outro também é gente ansiosa, que sinceramente eu vi muito hype em cima desse livro. Eu vi muita gente falando super bem, vi também algumas pessoas criticando que não tinha gostado muito, mas sinceramente, não, não tem uma premissa que me interessa, não tem uma premissa que me instiga. E outro é pessoas normais. <laughs> gente ansiosa e pessoas normais, né? Porque que pessoas normais eu já sou ansiosa, eu também já sou, então. Tá tudo certo. Agora, um livro que me traumatizou e, por consequência, eu passei a evitar tudo que essa autora escreve. E eu tô falando da Aline Bey com o Peso do Pássaro Morto. Consequentemente, eu não vou querer ler o outro livro dela, uma pequena coreografia do Adeus. Eu chorei muito com o peso do pássaro morto, chorei demais. Foi uma leitura muito doída, uma leitura muito triste. E sinceramente, eu me sinto angustiada, eu sinto uma dor no peito gigante só de lembrar desse livro. E não é isso que eu quero sentir lendo livros. Eu não quero sentir isso quando eu leio um livro, sabe? Não quero passar por isso. Não é, não é isso que eu procuro numa leitura. Então, esse tipo de livro, obrigada de nada, mas eu passo. Outros livros que eu também não quero ler, e esses são mais porque eu acho que realmente a história não vai me agradar, apesar de terem uma temática parecida com aquilo que eu gosto e até que eu já li outras coisas parecidas. E são livros que foram hypados nos anos, sei lá, de 2014, 2015, e que tem como protagonistas um adolescente. Por exemplo, Estilhaça-me, Runner Divergente. Fallen e outras séries juvenis aí que, né, que foram muito sucesso, que foram muito hypadas nessa época. Eu incluiria Seleção também, se eu já não tivesse lido, se eu já não tivesse feito a cagada de ler Seleção. Mas esse também seria um livro que eu evitaria. Acabei lendo porque eu ganhei e deu não que deu. Agora eu vou contar para vocês uma autora que eu tenho medo de ler. Eu já li um livro dela, eu gostei. Muito, foi um livro favoritado. Só que ela escreve histórias contemporâneas, dramas, romances contemporâneos, não é o tipo de história que me interessa muito ler. E eu sinceramente tenho medo de ler outra coisa dela e não gostar. Inclusive, eu comecei um livro, tava achando bem chato e acabei não dando uh, continuidade. E eu tô falando da autora de Os Sete Maridos de Evelyn Hugo. Taylor James King Reed, acho que é assim que pronuncia o nome da autora. Eu li O Sete Maridos de Evelyn Hugo e eu gostei horrores desse livro. Eu gostei muito desse livro. Tem um livro dela aqui comigo, que é o Malibu Renasce, ainda não peguei para ler, exatamente porque eu tô com esse medo. E o livro dela que eu comecei a ler e eu não estava gostando foi Carrie Solto? Acho que é assim está de volta. Que vai contar a história de uma tenista que já tá aposentada, ela praticamente já parou de competir e tal. Quando surge uma tenista nova, um novo nome ali, e ela basicamente fica com ciúmes disso, porque ela acha que a menina vai tirar o foco dela, e ela resolve voltar a jogar simplesmente para mostrar que ela ainda é a fodona. Eu achei isso bem imaturo, bem infantil. E eu falei, não vou continuar, não tô gostando, não vou continuar. Não sei como que a história se desenvolve, não sei como que as coisas seguem, mas por esse início aí eu acabei abandonando a leitura, pelo menos provisoriamente, pelo menos por enquanto. Outra autora que eu tenho medo de não gostar, e é quase pelo mesmo motivo da Taylor J. Weeds, é a... falei tudo errado, né? É a Colleen Hoover. Porque ela escreve romance contemporâneo e, definitivamente, não é exatamente o que eu gosto de ler. Apesar de já ter lido algumas coisas e ter gostado, sabe? Eu ainda acabo mantendo um pouquinho do medo de não ser uma fantasia e eu não vou gostar. Porque realmente não, não é uma premissa que me instiga a ler. Ah, eu vou ler sobre um casal onde o cara é abusivo e a autora romantiza esse tipo de coisa. Que acontece em alguns livros dela, né? O mais comentado é aquele O Assim Que Acaba. Apesar de The Verity dela, porque esse já não é com essa pegada, tem uma, uma, toda uma linha ali, um, um Ar de Thriller e tudo mais. Então, é um pouco diferente. Eu decidi começar por esse, eu comprei esse eu pretendo ler esse ano. Tá na minha meta de leituras. Por consequência, eu acabo também tendo um pouco de medo de ler livros mais cabeça, assim, livros mais cult e clássicos. Porque eu tenho um pouquinho de medo de não entender a história, ou de ser burra demais, e não conseguir uh, digerir toda a história. Fora também que livros clássicos, normalmente, ele tem todo um contexto social por trás da escrita daquele livro. Né? Muitas vezes, para entender tudo o que a história quer te passar, você tem que entender esse contexto, que é basicamente entender a vida do autor e saber por que ele escreveu aquele livro. E isso me deixa um pouquinho angustiada, sabe? Eu tenho que entender por que, que o autor escreveu o livro para entender o livro. O livro por si só não deveria ser o suficiente para isso, mas nem todo é, nem todo livro acaba sendo assim. Apesar de já ter lido alguns clássicos, como Fahrenheit 451, A Revolução dos Bichos, A Metamorfose, Persuasão, Capitã de Areia, eu ainda tenho um pouquinho de medo com esse tipo de livro. Eu ainda fico com um pezinho atrás. E assim, muitas vezes, quando você entende o contexto, a sua visão da história muda. Só que, novamente. <laughs> a gente deveria ser capaz de entender o livro por si só, e nem sempre isso acontece. Então eu me sinto um pouquinho burra, e aí eu acabo ficando com o pé atrás de entender, uh, de ler esses livros, por medo de não conseguir entender, de não conseguir captar tudo que o livro quer passar. E apesar de eu ter lido muitas coisas que estouram a minha bolha de ficção, de fantasia, e essa bolinha né, que eu criei aqui pra mim, Principalmente livros que foram enviados pela tag, que se tornaram meus favoritos, que fogem muito dessa, de, dessa minha zona de conforto, né? Tem alguns outros que eu tentei ler. E... Que não deu certo, sabe? Como, por exemplo, Amiga Genial da Helena Ferrante. O Paulo Hatz fala muito desse livro, ele fala que ele é apaixonado por esse livro. Ouvi muita gente falando muito bem também. E aí eu peguei pra ler através da da Esquilo, né? Porque eu tenho ali a Claro, a Claro permite, tem o pacote tal. Então eu tenho acesso a diversos livros totalmente de graça no aplicativo da Esquilo. Um desses é o Amiga Genial. E eu comecei a ler, eu não consegui passar de 38%, eu não consegui chegar em 40% do livro. Porque o livro, ele conta a história de duas amigas desde a infância delas. É, pelo que eu entendi, é uma trilogia. E cada livro vai contar uma uma fase da vida. É um romance de formação. E, sabe, é uma história que vai contar basicamente o dia a dia delas. Como elas foram na escola, é, todos os perrengues que elas passaram enquanto criança. A amiga que está contando a história, né, ela deseja muito conseguir o afeto dessa outra amiga. Porque essa amiga é muito inteligente e tudo mais. E é basicamente isso. Ah, eu fui tomar sorvete, hoje eu fui comprar um sapato, hoje eu fui na escola, eu estudei latim, eu estudei isso, eu estudei aquilo. É também uma ficção histórica, porque se passa em uma Itália muito antiga, uma Itália que nem usava di direito, enrosquei agora, o italiano como língua principal, eles usavam uma espécie de dialeto. Então eles estudavam latim, grego, italiano na escola e tudo mais, mas não era a língua que eles usavam no dia a dia. E aí vai contar muito sobre tudo isso, até chegar na velhice dela, até chegar nos dias atuais, que é quando ela começa a escrever esse livro. É, e acabou que não foi um livro que eu consegui dar continuidade, por diversos motivos, um porque eu comecei a ler no celular, e ler no celular é horrível, tá, o aplicativo esquilo é muito legal, se você consegue ler no celular, se você tem um tablet, eu tenho muita dificuldade para ler no celular, o Kindle funciona muito bem para mim, mas não dá para jogar os livros do esquilo dentro do Kindle, obviamente, né? E dois, porque a história não me é interessante, não me instiga, não me deixa curiosa. Eu leio 1, 2, 3% do livro e eu não tenho vontade de continuar. Eu não quero saber o que vai acontecer com ela, sabe? Tipo, eu tô caga nem andando porque tá acontecendo com ela então é basicamente esses são os livros que eu me recuso a ler e esses são os meus motivos agora eu quero saber de você quais são os livros que você se recusa a ler quais são aqueles livros que você Sabe que não vai gostar ou que não quer ler por motivos de gatilho ou motivos de qualquer que, que seja. Eu quero muito que você comente, deixe o título do livro aqui e deixe o seu motivo. Quero muito saber quais são esses livros e quero conversar com vocês a respeito disso. Quero saber também o que vocês acharam dos livros que eu citei aqui, né? Se vocês já leram algum desses livros e quero saber o que vocês acharam dos meus motivos. Comenta, deixa aqui embaixo nos comentários. Vamos conversar. E não se esqueça de deixar o like no vídeo, ele é muito importante, ajudar muito o crescimento do canal e a divulgação do vídeo. E se inscrever se você ainda não é inscrito. E um beijo, até a próxima!